empresa ou sinação na ASEAN Sira, cara que investe e Timor-Leste. Diretor Executivo Serve IP, Florencio Sanchez Satolia Hirakne, ligado com a empresa Usinação Sira Hanesan, Japão, Coreia Sul, Indonésia, no nação ASEAN Sira Seluk, deve acabar com a investe em Timor-Leste. Tuir Florencio, na inba empresa Hirakne, se halau reunião com Serve IP e a semana oin, onde qual é o conaba áreas deve Sira a tu investe. Eu sempre tenho pedido o Lumkira, deve que a semana coto, que mais fale se Hong Kong, Indonésia, no Japão. Estamos fazendo que a excelência do primeiro-ministro vai visitar o Japão, então, e não vai ser assinar acordo, e não vai ser assim como está na casa, a minha caravana a Timor. E será marca tem audiência, que será se assurou ao dia 16. Dia 16, será não vai ser tomar, será Rona, e tem eleição, só tudo vai ser o investimento. Agora, a área de investimento será ser o que tem que ser. Mas, bem, se lá, será ser a lua, e a mina no gás. Ani lamu tira ni kapas tu tevis. Tapi dana mi kita karma be. Sira te sira se mai semana ida ni di jesis to di vinti tal sira se ne atunu ne kumpri sira mak sira halo promesa promete mai tani premier mis. Iha ida ne be ko oficialmente hati tena mahau ne positif ana ne iha lima. Iha empresa lima ne positif ana. Ne ne usi Japan, Korea, Indonesia, asin na positive tayo, asin na makapositive na karag maya na. Tuir plano empresa hirak ni, se investe iha area oyoin, inkluimos iha area petroleo, no minerais, tama Timor-Leste ane san país, nebe se iha hela proseso de desenvolvimento, nebe presija investimento iha sektor hotu. Mateus Romario, Tito Silva, GMN.